Peraí que eu tô gravando, ó. Fala, galera, olha, só meu crochê que eu tô fazendo hoje pra pôr na videoaula de amanhã. Tá aqui a princesa também participa dos meus crochê. Gente, agora eu vou começar a mostrar mais aqui a minha casa, onde eu faço os meus crochê. A gente vai aqui pra fora, vamos aqui pra fora, eu vou sair ali no portão, mostrar a minha casa pra vocês. Vixe, quem tá queimando aí? Que fumaça! Olha aqui, a minha casa é aqui, gente. Ali do outro lado, ali no fundo do quintal, é a praia. Aqui na frente é a rua. Então, bora lá. Gente, tô terminando essa peça pra amanhã. Tô pensando na paródia que eu vou colocar. Eu vou colocar aquela paródia do Thiago Brava. Dona Maria, deixa eu ensinar a sua filha. Oi, Nanu, que menino. Foi na praia hoje, mamãe? Não foi? Ah, mamãe não foi na praia. Ficou fazendo crochê, mamãe. Oh, dá um beijo pra galera do YouTube. Dá, bebê. Oh. Aqui, gente, tá passando o carro da pamonha. Quer pamonha hoje? Quer pamonha? Tá passando. Ah. Olha lá. Bota essa música. Forró quebrado, forró quebrado. Ai, meu Deus do céu. Não olhando você não. Só tô olhando aqui o movimento da rua. Ai, ai. Gente, essa aqui é a minha rua, a rua de Cajueiro. Pera aí que eu vou abrir o portão, que eu tô presa aqui no portão. Pera aí, só um pouquinho aí, pessoal. Abra aí, por favor, pra eu sair na rua. Vigi, o Nano que vai querer correr pra praia, Robinho. Travo ele aqui. Vamos. Não, deixa ele, deixa. Ó, gente, ele não, a gente não pode abrir o portão, que ele já quer ir pra rua. Bora, vamos. Oi! Oi, tudo bom? Vamos, Robinho! Gente, eu tô indo pra praia, que a praia é bem pertinho da minha casa. Vou levar vocês no rolezinho na praia, agora é de tarde. Oi, tudo bom? Esse é o pessoal de Cajueiro aqui. Vou ali na praia, já venho já. Oi, boa tarde. Chega, vem, Nanuque, vem. Vem, Nanuque. Gente, aqui é a praia, ó. Praia ali. A gente tá chegando já. Vocês vão ver aqui, maravilha a praia. Aqui agora tá escurecendo. Hã? Calma, é a minha primeira vez, né, meu filho? Eu tô meio, ó, com vergonha ainda, rapaz. Eu não sou assim de cara um Carlinhos Maia da vida, não, filha. Vai treino. Ai, quero chegar a ser Carlinhos Maia. Ai, meu Deus, que dó. Ai, ai, ai. Não é besta, não? Meu filho, é devagar, ainda tô com vergonha. Ai, depois perde a vergonha, né? Aqui, gente, que maravilha essa praia. Uma praia linda. Vixe, quanto cachorro na praia. Olha, quanto cachorro. Vixe, vão brincar. Rabinho, chega aqui, eles vão brincar. Nanuque, sai, vai pra lá, vai, filho. Não é pra brigar, não. Gente, vai dar treta aqui desses cachorros. Olha lá, estão se estranhando. Robinho, vem me ajudar. Tá dando treta. Vem que eles estão querendo brigar. Não pode não. Nanuque, sem briga, filho. Ixi, vai ser uma briga, vai ter briga. Não, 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 não. Ô, Robinho, vai brigar aqui, vem buscar. Vamos, Nanuque, vamos brigar não, vem. Vem, Nanuque. Aqui é a praia. Olha só que bonita a praia daqui, né? Linda? É linda. Só que tá cheia agora. Quando tiver seca, dá pra gente dar um rolezinho lá até o farol lá embaixo. Também tem uma pousada belíssima lá que qualquer dia eu vou levar vocês lá. Tá bom? Então é isso aí. Aqui é a praia de Cajueiro, no Rio Grande do Norte. Fizinho de tarde. Já tá bom. É isso aí. Beijo, pessoal. Tchau.